Governo de Rússia, Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, reconverte uma escola técnico vocacional para secundário geral. Reconversão de forma para secundário geral há muito tempo. Se não há conversão para forma para secundário, há. Nu, sunt de BNB, mă nu știu de BNB. Ida, halo, conversan, este de decai. Kita haluhan, like, comment, subscribe, ino moș bele fai tutang.